A gente vai acender a fogueira. Cuidado. Para assar marshmallow. E vai acender o fogueiro. Volta! E acende. Agora é a hora, gente. Cadê uma cadeira colocar? Olha isso, gente. O papai vai sair daqui a pouco? Que tá insano. Beleza, gente? Daqui a pouco eu vou parar de gravar. Mas Não, só agora não. tá fogueira. Depois eu vou gravar um vídeo do assando marshmallow amanhã.